precisar? Prostituição feminina é uma coisa que a gente vê muito, mas masculina parece que é um negócio que é meio tabu, né? Não se fala como se deveria falar. Aí de cara eu já achei interessante a questão do tema e porque o roteiro é realmente muito denso e tal. E aí foi uma coisa muito natural, que aí eu acabei chamando amigos para fazer, né, no elenco, pessoas com quem eu já tinha trabalhado, já tinham feito filmes na Escola Livre de Cinema também, né, o Rodrigo, o Lucas Sanji, o João Valadares, o Jefferson da Fonseca fazendo uma participação especial. Chamei alguns amigos para fazer direção de fotografia, o Álvaro Starling, Ed Félix, para dividir a fotografia, Paula Santiago, minha noiva, para fazer figurinos e maquiagem, Felipe Tavares, esse que está atrás da câmera aí para documentar tudo, que a gente também já fez muita coisa junto e tal. Esse roteiro para mim é muito caro porque foi uma oportunidade de escrever história que possa levar as pessoas a repensar a questão do preconceito, a questão do julgamento e também para levar às pessoas uma mensagem de como situações traumáticas na infância de uma pessoa podem prejudicá-la para o resto da vida. Meu personagem é um garoto de programa que passou por uma série de transtornos psicológicos e emocionais no decorrer da sua vida que moldaram ele de tal forma. E é um personagem que eu aprendo muito com ele, e a lição que o filme dá, e principalmente esse ator, para a gente não julgar as pessoas pelo que a gente vê assim de fato, sem conhecer a história da pessoa antes. E então foram algumas pessoas que aquela relação afetiva assim, né, de já é um trabalho que já a gente já vem fazendo algumas coisas juntos, porque para ficar agradável, né, o set, então enfim. E aí foi feito em 2 dias, eu acho. A gente filmou em 2 dias e foi muito legal porque não teve estresse nenhum. O filme é recheado de cenas internas, a maioria são cenas internas. A gente, o Rodolfo Ramp, que é um amigo também de alguns anos, cedeu a academia dele, que estava novinha, para fazer a cena introdutória do filme. Deu 800 recomendações para a gente. Tomar cuidado com a academia, papapá, tudo novo, tudo bonitinho. Então teve esse cuidado também, né? Eu falei, ó, galera, a gente tem que sair da academia como se nunca tivéssemos entrado aqui. Então aí foi bacana. Sou o Tunico, o personagem Tunico do filme. Acho um filme muito legal, assim, dá uma porrada, né? A gente tem questões que muitas vezes ficam escusas, escondidas na sociedade. E eu gosto de filme assim que coloca essas questões à mostra, né? Traz pra gente pensar, refletir, poder falar sobre coisas desse tipo. Estou dividindo a fotografia com o Álvaro Starling aqui da escola. A gente sempre faz isso, eu e ele. A gente sempre divide a fotografia, porque a gente tem um bate-bola bem legal, eu e ele. Tanto ele na câmera, quanto eu na luz, ou vice-versa. A gente não tem dessa coisa, não. A gente gosta de dividir essas coisas às vezes. Porque fica mais dinâmico o trabalho, né? Sacou? Não tem grana, a galera faz mesmo assim porque ama, muita gente trabalha com outra coisa e tá aqui e vira noite, vai. E é isso aí. Eu acho que cinema a gente faz com quem tá junto. Então, é claro que mais estrutura, mais grana, claro que é importante. Mas eu acho que tem uma coisa essencial que eu admiro muito no cinema independente, Belo Horizontino, que é essa gana, essa vontade, assim, essa coragem de ir e de ter raça e ter força, sacou? Eu acho que você tem que produzir mesmo. Você não gosta de ficar no mundo das ideias, eu vou fazer, eu vou pensar, eu vou roteirizar, eu vou escrever e não sai nada. É complicado. Agora, você já tem tudo escrito, já tem equipamento, tem uma equipe boa, um cara, sai. Então as coisas estão rolando desse jeito, eu estou gostando bastante. Principalmente com essa turma aqui da escola. Mas no contexto geral, a gente está aí sempre batalhando e fazendo da melhor forma possível, independente da situação, da duração, de tempo, que a gente está sempre na luta aí,
luta com ele. Eu acho que foi uma contribuição que a gente tentou fazer para o cinema de Belo Horizonte, que luta, né, durante todo o tempo com o baixo orçamento, com a falta de patrocínio. Mas, apesar disso, o resultado final me agradou profundamente, porque a equipe que trabalhou nas filmagens realmente é muito competente e fez o melhor que podia, fazendo com que esse filme ficasse muito bonito, tendo me agradado profundamente.